pessoal. Ó. Olha lá, galera, tem um vermelho bugio ali, ó. Ele é bugio, ó. Aquele ali é o bugio. Tá vendo ali, ó? Ele é da raça dos bugio, galera, ó. Tá vendo ali, pessoal? Tem aqueles macacos bem pequenininhos. E tem aqueles ali, ó. Você tá vendo aqui, ó? Tá vendo eles aqui, ó? Ó. A ponta do meu dedo, galera, ó. Viu lá? Ele apareceu mais, ó. Ó. Tem um ali pulando atrás do pau ali, ó. Olha lá. Quer ver? Ali descendo até da árvore lá. E ali é o bugio, galera, ó. É macaco pra todo lado, só lá. Ó, tem um aqui, ó. Ó, um aqui, ó. É, galera, tá ficando pequeno pra eles aqui, essa reserva aqui, ó. Aqui, ó. E aí, galera, bem no baixinho. Ó. Aú, bichão. Aú. Aqui, galera, ó. Ó, ó. Aqui, ó. Ó. Pé de coqueiro aqui, ó. Aqui, galera. Esses aqui encaram a gente, esse aí, ó. Esse aqui tá atacando fruta verde e milho agora há pouco. Aí, ó. Tacando fruta verde ali, ó. Nem mim. Certo? Esse fila da mãe aí, ó. Aí, ó. Ele vem pro meu lado, ó. Ele encara, a bicha é danada. Ele não tem vergonha, não. Ele também não tem muito medo, não. Os grandes tem mais medo, pessoal. Os grandes tem uns bugios lá que eu falei pra vocês. Eles são da raça do bugio, né? Ó. Ó, tá vendo? Esse aqui, ó. Ele tá cascando na gente, esse danadinho aqui, ó. Aqui, ó. Ó. Esse aqui ele tá cascando na gente, esse danadinho. Ó. Ó, ele vem pra cima, tá vendo? Ele vem em cima da gente assim, ó, num gai. Pega semente verde, joga. Olha lá. Quando ele quer encarar, ele faz desse jeito. Ó. Ó.